A nossa equipe da TV Difusora veio até o bairro Vila Santa Inês, manhã desta quinta-feira, onde viemos aqui na residência da mãe da Mariana, né? A Mariana, aquela jovem, onde a nossa equipe fez aquela divulgação, que vinha passando por muita necessidade e ultimamente foi vítima de roubo, né? Onde um bandido acabou invadindo a sua residência e levando aí o seu aparelho celular. E hoje, gente, a gente veio trazer duas cestas básicas, né, aqui para Mariana, que a gente conseguiu, a nossa equipe aqui da TV Difusora. Tá aqui o Aurélio aqui dando assistência aqui pra gente, né? E ele vai pegar aqui as duas cestas básicas e vai entregar aqui para Mariana. E a gente também vai conversar aqui com a Mariana, né, ela que já recebeu uma ajuda também do povo aqui da cidade de Bacabal, viu? E tá aqui, rapaz, a Mariana, viu, gente? Eita, Mariana. Mariana, queria que você falasse aqui com a nossa equipe, né? Você está recebendo ajuda da população de Bacabal. Hoje a gente trouxe também duas cestas básicas aqui para você. Fala um pouco, Valiana, aqui com a nossa equipe sobre essa situação. Eu quero agradecer a todas as pessoas que me ajudaram com o Pix, estão mandando cesta. Quero agradecer ao Vasco, ao Flamengo, que estão fazendo campanha para poder me ajudar. Torcida, né? Do Vasco e do Flamengo, né? Aqui de Bacabal, né? Sim, que estão fazendo para poder me ajudar. Eu agradeço a todo mundo e Deus abençoe a todos. E a gente trouxe aqui duas cestas também para você, né, rapaz? Que a gente conseguiu ali da TV Difusora. Já vai ajudar bastante, eu tenho certeza, né? E eu queria que você falasse também, né? Muita gente mandaram o Pix também para você, Mariana. Como é que tá essa situação agora? Fala pra gente. Tá melhor, tá melhorando. Mandaram o Pix, eu fui pegar o dinheiro, vou comprar as coisas e vida que segue. Vamos falar a quantia, não vamos falar, mas deu pra ganhar um dinheirinho bom aí, né? De doação do povo, né? Com certeza. Além da doação no Pix, outras pessoas vieram deixar o que mais aí pra você? O Rai Lima veio deixar dois sacos de roupa. Opa! E vai vir deixar no dia... Pessoal também das outras emissoras também ajudando, né? Sim. Todo mundo, a imprensa unida, pra ajudar você também, né, nessa causa aí, né? Sim, ele disse, o Rai Lima disse que vai trazer umas confecções no dia 15 ou 20. Outras pessoas vieram também ajudar aí? Cesta, roupa, assim, pessoas que vieram na tua residência, populares normal? Ah, sim, ainda não veio, porque eu acho que eles ainda não estão sabendo o meu endereço. Eles acham, eu acho ainda que... Ainda tá morando lá na rua do presídio. Então... Tu saiu de lá, tá agora aqui na casa da sua mãe, sim, na Vila Santa Inês, a última rua. A última rua. Tem nome aqui a rua? É Vila Santa Inês. Só Vila Santa Inês? É. A última rua, né? É. Só perguntar onde é que tem, aonde é que mora a Mariana que vende roupa. Vende roupa, todo mundo conhece. Conhece demais. Mariana, e agora, tu vai fazer o que com o Pix aí? Tu vai comprar um celular novo, como é que é? Tu vai, a bicicleta que tu disse também, a tua tá velhinha? A minha tá velhinha, mas eu vou mandar ajeitar ela. O celular, graças a Deus, já consegui. Me doaram um celular. Doaram o celular? Sim. Rapaz, graças a Deus. Doaram. E eu vou comprar uma cama, porque essa daí minha já tá com mais de 2 anos. Já tá muito velha. Pra tu dormir mais um neném, né? Sim. Tá certo. E Mariana, você também, a questão do aposento do neném, a informação que deram entrada pra você, como é que foi essa questão também? Assim, quando eu conheci sobre o autismo dele, ele tinha 1 ano e 6 meses, então nem o shopping da criança, nem o capizinho aceitou ele. Eu fui conversar com as mulheres do shopping da criança, do capizinho, disseram que não, eu era só com 2 anos. Aí eu fiquei correndo atrás, achei lá na colônia dos pescadores, ali na atriz dela. Lá que eu consegui a consulta, marquei um dia de sexta-feira, quando foi sábado eu fui e conheci a advogada Manuele, que é que deu entrada no benefício dele pra mim.
E agora também tu disse que foi na assistência social, deram entrada lá pra ti também, né? É assim, eu tenho que abaixar a carteira de trabalho no celular, pra mim ajeitar tudo, aí depois que eu ajeitar tudo é que eu vou pra lá, pra assistência social. Entendi. A questão do medicamento tá tudo certinho também daqui? Tá, tá tudo certinho. Eu comprei um e ganhei outro. Tá certo. Eita, Mariana. Vai alugar uma casa nova pra ti também? Como é que vai ser também essa questão? Eu queria alugar ali na trise dela, mas minha avó tá com medo de eu ir pra lá e eles tentar invadir a casa, eu não Acho sei. Que é melhor tu ficar um tempinho aqui, né, na casa da tua mãe. Mora só ela, o esposo dela, né? Teu tio, quer dizer. É, meu tio. Né, Mariana? Uhum. Vai aí levando. E eu tenho certeza que o povo vai ajudar mais ainda, né? Com certeza. Que Deus abençoe a todos que estão me ajudando com cesta, fazendo pix, que Deus abençoe a vida de todos. Tá certo, gente. Tá aqui a nossa Mariana. Agora ela tá rindo, tá alegre, né? Graças a Deus. A gente veio trazer aqui duas cestas básicas pra Mariana, que a nossa equipe conseguiu. Quero agradecer também os colegas de imprensa, né? Que também tá envolvidos na causa aqui da Mariana. Também tá ajudando, né? A Mariana. Então, gente, o povo aí que tá acompanhando essa reportagem, né? Quiser vir ajudar. A Mariana tá morando agora aqui na casa da mãe dela, aqui na Vila Santa Inês, que é depois aqui do Alto Bandeirante, né? A última rua, viu? Pode vir aqui, né? Ajudar a Mariana, quiser trazer roupa, quiser trazer uma cesta básica, que também a casa da mãe dela é uma casa humilde, como vocês estão acompanhando. E aqui também é alugada. Quanto é o aluguel aqui? R$300 é o aluguel dessa casa aqui, ó. Viu? Que a mãe da Mariana mora, né? Então, qualquer ajuda, gente, né? Vai servir muito, vai ajudar bastante aqui a Mariana e a sua família, né? Depois de toda essa divulgação, receber uma quantia aí no Pix, né? Vai, já deu a entrada do benefício do filho dela autista, tá recebendo aqui a ajuda com roupa, alimentação e devagarinho vai dar tudo certo, com fé em Deus. Deus é bom o tempo todo, né, rapaz? Então, Mariana, quer falar mais alguma coisa? Só agradecer e que Deus abençoe a todos, viu? Pronto, aí. Obrigado, viu, gente? Então aí, você pode estar continuar ajudando, né? Viu? O Pix está aqui abaixo do vídeo, né? Na reportagem. E a gente também vai colocar o Pix aqui da Mariana, né? Na postagem aqui também da nossa live, viu? Então tá aí, gente, né? Tá dando tudo certo, graças a Deus, né? A Mariana já recebeu muita ajuda da cidade aqui do povo de Bacabal, tá recebendo aí alimento, né? Gente, vamos ajudar também com fralda, com leite aí, o filho dela que é autista, né? Já conseguiu dar entrada também no benefício dele. Então, gente, vamos orar por essa jovem que vai dar tudo certo na vida dela, né? E o primeiro passo já foi dado, né? Ela já melhorou um pouquinho as coisas, mas vai melhorar cada vez mais com fé em Deus. E a nossa equipe da TV Difusora acompanhando toda essa situação.